grilo e o tom. É o pulo do gato. Ele acha que tá brincando com o gafanhoto, né? Ele acha. É dar um mortal, né? Dá uns mortal aí, então. Cadê? Cadê o bicho? Ah, tá aí. Aí puxou ele com a mão, lá. Deixou um brinquedo. Brincando com o gafanhoto. Não matou o gafanhoto, não. Vai, deitou aí. Vamos ver o que ele vai aprontar.